Você já sentiu um arrepio numa estrada deserta, como se algo te observasse? No sertão do Ceará, num povoado esquecido chamado São Tomé, existe um velho jatobá numa encruzilhada onde ninguém gosta de parar. Dizem que uma sombra vive ali, cobrando dívidas que vão além de dinheiro. Promessas quebradas, culpas escondidas, segredos que pesam na alma. Curta e se inscreva para mergulhar nessas histórias e aprender a enfrentar as sombras que te perseguem. Fica até o fim, porque essa lenda revela um segredo sobre seus próprios medos e uma saída. São Tomé era um lugar esquecido pelo tempo, onde o sol queimava a pele e a chuva era mais lenda que verdade. Entre serras secas e cercas de Mandacaru, as pessoas viviam de teimosia, arrancando da terra dura o que podiam. Foi ali que Zé Raimundo nasceu e cresceu, um carroceiro de mãos calejadas, com o rosto marcado pelo sol e pela poeira. Pai de 3 meninos, João, Pedro e o caçula, Chico, Zé sonhava em dar aos filhos um futuro melhor, algo além da seca e da pobreza. Mas a vida no sertão não facilita sonhos. Zé devia a todo mundo. Ao dono da venda, que anotava cada quilo de feijão no caderno, ao banco, que cobrava juros impossíveis, até ao compadre Manuel, que emprestara uns trocados para consertar a carroça. No sertão, quem deve não dorme tranquilo. As promessas de Zé pesavam mais que as dívidas. Ele jurava aos filhos que um dia teriam uma casa de alvenaria, que iriam para a escola na cidade, que a vida ia melhorar. Mas o dinheiro nunca chegava, e as promessas viravam pedras no peito. No povoado, os mais velhos cochichavam sobre o velho jatobá, uma árvore centenária na encruzilhada, onde 2 estradas de terra se cruzavam como se marcassem o destino de quem passava. Era uma árvore torta, com raízes que pareciam garras cravadas na terra. Diziam que em noites sem lua, oferendas eram deixadas ali para apaziguar algo que ninguém nomeava. Uns falavam de um espírito, outros de algo mais antigo, algo que cobrava o que era devido. Zé nunca deu bola para as histórias. Coisa de velho, dizia rindo enquanto martelava um prego na carroça. Mas às vezes, quando o sol caía e ele passava pela encruzilhada, sentia um frio que não explicava, como se o vento soprasse só para ele. Ele não sabia, mas algo já o observava, esperando, paciente como a seca. Era uma noite sem estrelas, daquelas que engolem a coragem até de homem valente. Zé voltava de Quixadá, a carroça rangendo sob sacos de farinha. O burro, velho companheiro, seguia lento, os cascos ecoando na terra seca. A encruzilhada do jatobá estava no caminho, e Zé, mesmo zombando das lendas, sentiu um aperto no peito. A noite parecia viva, com um peso que fazia a nuca formigar. Ele apressou o burro, querendo deixar aquele lugar para trás. De repente, o vento parou. O silêncio caiu, tão denso que Zé ouviu o pulsar do próprio coração. Os cascos do burro ecoavam solitários, até que o animal empacou, olhos arregalados, bufando baixo, como se visse algo que Zé não via. Ele olhou para o jatobá negro e torto contra o céu sem lua. Foi então que viu uma sombra. Mais escura que a noite, mexeu-se entre as raízes. Não era bicho, nem gente. Era algo que parecia pulsar, como se respirasse, como se tivesse vida própria. "Quem tá aí?" gritou Zé, a voz falhando, a mão já na faca do cinto. Nenhuma resposta. Só o som de terra sendo arrastada, lento, como se algo rastejasse na sua direção. O frio no peito virou pavor. Zé sentiu a sombra, saber do caderno da venda, das promessas quebradas para os filhos, do dinheiro que nunca pagou ao compadre. Era como se ela cavasse dentro dele, trazendo à tona cada erro, cada culpa que ele escondia até de si mesmo. A sombra não falava, mas Zé sentia sua voz, um sussurro que não saía do ar, mas da alma. O burro relinchou, rompendo o transe.
Zé chicoteou as rédeas e a carroça disparou, balançando, quase tombando. Ele corria, o coração na boca, olhando para trás, mas a escuridão engolia tudo, exceto o som de galhos rangendo, como risadas abafadas. Chegando em casa, trancou a porta, caiu de joelhos e rezou, o terço tremendo nas mãos. Tentou se convencer que era cansaço, que a mente pregava peças, mas no fundo sabia, aquela sombra não era coisa do mundo e ela não ia esquecer. Depois daquela noite, Zé Raimundo nunca mais foi o mesmo. Ele tentou rir do ocorrido, dizendo à mulher, Maria, que era só o cansaço brincando com os olhos. Mas o medo grudou nele como poeira do sertão. Durante o dia, trabalhava na carroça, mas seus olhos vagavam, como se esperasse algo surgir no horizonte. À noite, o sono fugia. Sonhava com o Jatobá, com a sombra rastejando, sussurrando seu nome em uma voz que parecia vir de dentro dele. Nos sonhos, ele via a encruzilhada, a árvore pulsando e a sombra crescendo, como se tomasse forma a cada erro que ele tentava esquecer. A vida de Zé começou a desmoronar. O burro, seu companheiro de anos, caiu morto sem motivo, a barriga inchada sob o sol escaldante. A carroça quebrou, o eixo partido como se algo o tivesse esmagado com força. As dívidas, que já eram um nó, viraram um laço. O dono da venda cortou o crédito e o compadre Manuel cobrou com raiva, batendo na porta de Zé numa tarde quente. Até os filhos notaram a mudança. João, o mais velho, perguntou por que o pai não cantava mais. Pedro, o do meio, viu Zé olhando o vazio, como se ouvisse algo que ninguém mais escutava. Chico, o caçula, agarrava-se à mãe, com medo do silêncio do pai. No povoado, os rumores se espalhavam como poeira no vento. Vizinhos evitavam Zé, cruzando a rua quando ele passava. Ele mexeu com o que não devia, cochichavam as comadres no mercado, os olhos baixos. Uma velha benzedeira, Dona Luzia, puxou Zé de lado numa manhã. O Jatobá não esquece quem deve, disse, o rosto sério. E não é só dinheiro que ele cobra, é o que você carrega aqui. Tocou o peito dele. Zé riu nervoso, mas as palavras dela cravaram fundo. Ele começou a sentir a sombra mesmo de dia. Um vulto no canto do olho, sumindo quando olhava. Um frio que não explicava, mesmo sob o sol. À noite, os sonhos pioravam. A sombra não só sussurrava, ela mostrava coisas. Rostos dos filhos famintos, a casa caindo aos pedaços, o compadre gritando, as promessas quebradas se amontoando como pedras. Zé parou de passar pela encruzilhada, tomando caminhos mais longos, mas não adiantava. A sombra estava com ele no ranger da madeira da casa, no silêncio que pesava no ar, no vento que parecia chamar seu nome. Ele sabia, o que vivia no Jatobá não ia parar até cobrar tudo. Uma semana depois, Zé Raimundo sumiu. Ele saíra ao entardecer, dizendo a Maria que ia entregar um saco de milho no povoado vizinho. A carroça estava pronta e ele parecia mais quieto que o normal, os olhos fundos, como se não dormisse há dias. Maria pediu que ele não fosse, mas Zé apenas sorriu, um sorriso torto, e disse: "Volto antes da noite." Não voltou. Na manhã seguinte, os homens de São Tomé foram atrás dele. Encontraram a carroça na encruzilhada, parada sob o Jatobá, intacta, mas vazia. Os sacos de milho estavam lá, intocados, mas Zé havia sumido, como se o ar o tivesse levado. No chão, marcas fundas na terra vermelha pareciam garras, arrastadas em direção às raízes do Jatobá, onde desapareciam, como se a terra as tivesse engolido. Um dos homens, um velho chamado Seu Gonçalo, fez o sinal da cruz e murmurou: "Ele pagou o que devia." Ninguém ousou cavar. Maria chorou por dias, mas a cidade ficou em silêncio. O nome de Zé virou tabu, como se pronunciá-lo trouxesse má sorte. A casa dele ficou vazia, as portas rangendo com o vento. Os filhos foram mandados para parentes em Quixadá, levando só as roupas do corpo e o peso de não saber o que aconteceu com o pai.
Mas a encruzilhada nunca mais foi a mesma. Quem passava por ali à noite jurava ouvir um gemido baixo, como se a terra chorasse. Alguns diziam que era Zé, ainda preso, pagando uma dívida que nunca quitava. O velho Jatobá parecia mais torto, suas raízes mais escuras, como se bebessem algo além da chuva rara. Os moradores de São Tomé mudaram seus caminhos, evitando a encruzilhada a qualquer custo. A lenda cresceu, contada em sussurros nas noites sem lua. Não prometa o que não pode cumprir, ou a sombra vem buscar. Crianças não brincavam mais perto do Jatobá, e os mais velhos benziam os caminhos com ramos de arruda. Mas todos sabiam, a sombra ainda estava lá, esperando, paciente, por quem devia algo. A sombra do velho Jatobá não é só uma história de São Tomé. Ela é um espelho, refletindo o que carregamos dentro de nós. Medos que não enfrentamos, culpas que enterramos, promessas que deixamos quebrar. Zé Raimundo enfrentou algo que conhecia seus segredos, algo que cobrou tudo o que ele devia. Não só dinheiro, mas o peso de uma vida cheia de arrependimentos. E você? Que sombra te segue? Talvez seja uma escolha que você adia, uma palavra que nunca disse, um erro que esconde até de si mesmo. No sertão ou na cidade, essas sombras sempre encontram um jeito de nos alcançar. A diferença é que você pode enfrentá-las. Olhe para dentro, encare o que pesa no peito. A lenda do Jatobá nos ensina uma verdade dura. Ignorar o que devemos só dá força à sombra. Então pare um momento e pense: que história de medo te marcou? Comente aqui embaixo, compartilhe essa lenda com quem precisa ouvir. Falar sobre nossos medos é o primeiro passo para vencê-los, para deixar a escuridão para trás. A encruzilhada está aí, em cada escolha que fazemos. Que sombra você carrega e, mais importante, que caminho você vai escolher para enfrentá-la?